Olá, eu sou Marcelo Poli e este é o Direto da Bolsa. Mais uma bomba relógio explodiu na Petrobras e as ações da estatal lideravam outra vez as perdas na Bovespa. Ações preferenciais desabavam 8% hoje. Ontem à noite, a agência de classificação de risco Moody's rebaixou de novo os ratings da Petrobras, agora para grau especulativo. Motivos? Todo esse escândalo de corrupção e as pressões de liquidez que podem resultar de todo esse atraso nas divulgações de resultado auditado da Petrobras. A Moody's manteve a classificação da estatal em revisão para novo rebaixamento. Este foi o segundo rebaixamento da Petrobras pela Moody's somente em 2015. Aliás, a Moody's foi a primeira das três grandes agências de classificação de risco, que são Moody's, Fitch e S&P, a cortar as notas da Petrobras para o nível especulativo. A próxima bomba relógio a explodir pode vir de outra agência, a Fitch. A Fitch Ratings colocou a atual classificação da Petrobras em observação negativa. A queda das ações da Petrobras hoje pesam muito sobre o Ibovespa, o principal índice da Bolsa Brasileira recuava mais de 1%, 1,3% hoje. Mesmo com toda essa sangria da Petrobras na Bolsa, as ações preferenciais da estatal ainda acumulam ganhos de 11% no mês de fevereiro. Esse é o Direto da Bolsa. Tudo que você precisa saber sobre o mercado você encontra aqui em exame.com. A gente se vê amanhã.